Faça parte do nosso Discord do Terror. Lá você vai conhecer novas pessoas e trocar um papo comigo. Poste o conteúdo de terror e divirta-se no nosso servidor. Link na descrição. Então vamos embora. 9 vídeos sinistros gravados por câmera. Hipercabuloso, estamos ao vivo no YouTube. Deixa o seu like e vamos embora. Atenção. As imagens e vídeos a seguir são trazidas com o objetivo de entretenimento. Se são reais ou não, cabe você decidir o que acreditar. Calma, uma voz feminina, sabe, pra dar um negócio assim, uma atenção. Vamos cagar, vou cagar. Calma, calma, rapaz. Oxe! Isso é só intro, tá, pessoal? Sincronização. Ele top, é babado, mas intro, viu? Em agosto desse ano, um vídeo muito estranho foi publicado nas redes sociais, onde moradores de uma cidade americana ouviam sons aterrorizantes pela manhã, enquanto uma fina neblina cobria as ruas. A pessoa que registrou esse fenômeno misterioso saiu pela porta de sua casa para ouvir os sons que ficavam cada vez mais intensos. Peraí, uma pergunta. Essa é a voz dele ou a voz de Google Tradutor? Acho que é a voz de Google Tradutor. Sério? É, eu acho que é. Será? Parece ser dele. Eu tô na dúvida também, Kelinha. Pois é. Embora muitas pessoas apontam o ocorrido como causas naturais, naves alienígenas, e até mesmo envolvendo projetos secretos do governo, muitos acreditam que os misteriosos barulhos vindos do céu seriam as trombetas do apocalipse, anunciando o fim dos tempos. Isso me lembrou aquele filme Guerras do Mundo, né? Guerra dos Mundos. E os alienígenas estão na Terra lá e faz um barulho desse. E alto, né? Maravilha. Um jovem tem ouvido barulhos estranhos durante a noite, do lado de fora de sua casa, como se houvesse alguém andando ao redor da residência. Então ele decidiu deixar uma câmera ligada, para ver o que estava acontecendo. Enquanto checa as imagens que estavam sendo filmadas, uma criatura medonha pôde ser vista vagando à distância. E conforme se aproxima, vemos que aquela figura sinistra não é humana. Esse é do lado. Esse é do lado de fora de uma casa. A criatura permanece ali por alguns minutos, até desaparecer completamente na escuridão. Isso não parece uma criatura, não. Isso tem cara de ser alguém vestido de uma roupa assim, pá. Claro. É o demônio. Duvidoso. E tinha coisa. O rapaz que fez a gravação disse que aquilo morreu. Não é um ser humano, e sim uma entidade maligna. É eu ali. Deus é mais. Pareceu ser camisa. Em 8 de setembro, as Forças Armadas do Irã foram registradas atirando contra um objeto misterioso, que voava em alta velocidade, e realizava manobras impossíveis. Nas imagens, podemos ver a artilharia disparando contra um objeto brilhante no céu, que parece escapar de todos os tiros, movendo-se a uma velocidade incrível, e realizando manobras surpreendentes. Mas é tiro. Algumas pessoas que viram essa gravação dizem ser apenas um drone militar. Enquanto outras acreditam que a única explicação para o misterioso objeto é que eu seria uma nave alienígena. Rapaz. Mais oi. É o Brian aí. É o Rio de Janeiro, meu Deus. É o Brian aí no.
Na nave espacial? Parece aqui na comunidade, pra aquele. Será que realmente civilizações de outros mundos estão invadindo nosso planeta com más intenções? Eu não sei. Ou estamos interpretando errado o verdadeiro motivo eu pensei de suas nisso, visitas? Velho. Eu pensei nisso. Star Wars. Meu Deus. Cara, Star Wars no Brasil. Um homem estava viajando de barco com seu amigo por um lago americano, gravando imagens do pôr do sol com sua câmera. Ele move a câmera pelo horizonte, sem mostrar nada de estranho. Mas de repente, surgem diversas luzes estranhas no céu, que permanecem em formação por alguns minutos. Cara, se eu ver um bagulho desse, eu fico... Rapaz, é o fim do mundo. Especialistas disseram que os objetos no céu eram claramente uma frota de OVNIs. Porém, os céticos sugerem que não se trata de coisas de outro mundo, e sim explosões lançadas por aeronaves militares. Mas eles estão parados, não estão... Esse seguinte vídeo foi gravado no quarto de um hotel no Canadá, onde uma garotinha filma a si mesma, desembalando um presente, que possivelmente acabou de ganhar. Mas logo coisas estranhas começam a acontecer. De repente, um cacho de bananas cai da prateleira misteriosamente, e a pia do banheiro do nada se abre sozinha. Mãe! É mamãe. Meu Deus. A garota disse aos seus pais o que havia acontecido. Então eles checaram a gravação e viram esse momento arrepiante. Seria isso uma farsa? Particularmente acredito que seja verdadeiro, pois a reação da menina assustada me parece autêntica. É mesmo. A questão é, porque eles estariam gravando? Você falou isso no começo, não... Acho que ia puxar. Tipo assim, se fizessem essa trollagem, a menina ia ficar sem saber, tipo... E parece que a menina que abriu a torneira. Meu Deus, tadinha, cara, teu. Uma garota estava filmando duas amigas brincando no pátio de uma escola americana, mas sua câmera acabou registrando algo muito estranho. Sua intenção era gravar suas amigas enquanto se divertiam. Carai. As meninas disseram que na parte da escola onde elas estavam, não havia mais ninguém. Beleza. E que estavam completamente sozinhas. Sozinha? Cara, essa pessoa. A misteriosa sombra foi descoberta pela mãe da garota, que acredita ser algo paranormal. E se repararmos bem, até parece que os pés daquela figura sombria não estão tocando o chão. Nossa, pura bem isso. Tipo, não tem como... Ah, não! Passou... Nossa, eu não tinha ninguém aqui! Um homem caçador de fantasmas foi até um antigo teatro alquimista que fica nos Estados Unidos e é conhecido por ser terrivelmente assombrado. Que tudo só acontece nos Ele Estados Unidos, Ele instala suas homem. Câmeras pelo lugar e senta aguardando algo estranho acontecer. Então, do nada, uma poltrona que estava atrás dele se move sozinha, lhe dando um susto enorme. Peraí. E se tiver alguém ali atrás? A não ser que ele amostre, né? Deixa eu ver. E o fantasma é gringo, é? Pois mesmo é. Abalado com o ocorrido, ele não o mostrou, homem desce até o porão do teatro para investigar. Mas ele não esperava que coisas muito mais assustadoras ainda iriam acontecer. Corre, coroa. Corre, coroa. That door was closing. Meu Deus, é.
Olha o coração, coroa. Calma. Vai puxar a pistola. Ai, meu Deus, vai puxar a pistola. Que pistola? Hello? Meu Deus, olha o tamanho da lanterna do cara, velho. É, aí me quebra, aí me quebra. Ok, I don't see anything in here. Hello? Hello? Hey. Alguém? Nem eu. Matou. Shit! O povo tá rindo, velho. O povo tá rindo. Camera, out. Seria isso uma evidência aterrorizante do paranormal, ou tudo foi apenas uma farsa? Hello. Uma farsa. Hello. Dois jovens estavam explorando um velho abrigo soviético abandonado. O lugar estava inundado. Então eles tentam evitar as bactérias que estão na água, passando cuidadosamente pelos corredores, e não notaram uma coisa aterrorizante durante sua exploração. Então me mostre. Uma garotinha sinistra aparece de pé, atrás de alguns canos de esgoto, enquanto os rapazes continuam seu trajeto, sem perceber que não estavam sozinhos. Uhum. Eu ainda me pergunto por que as pessoas têm essa loucura de entrar em esgoto pra gravar essas coisas. Vai achar o que no esgoto? Vai achar rato, os barata. Jovens exploradores disseram que se na época tivessem notado essa aparição assustadora, eles provavelmente teriam fugido do abrigo em pânico. Ah, claro, né, pô? Porque não tem garoto ali nenhum. O segurança de um hospital na Índia ficou horrorizado ao ver uma cadeira de rodas se mover. Vocês percebem? Não tem um vídeo do Brasil. Graças a Deus. Cadê algum vídeo da... No Brasil, aconteceu uma coisa muito misteriosa, assustadora. Oxe. Não acontece, meu irmão. Deixa vendo lá, sozinho, deixa um negócio sem lá. Ninguém sentado. Eu não sei o vídeo isso. Gravado pelas câmeras de segurança mostra a cadeira de rodas se movendo repentinamente e depois desce por uma das rampas do hospital. Outra coisa. E é sempre cadeira de roda. No hospital, o fantasma só mexe cadeira de roda. Esse fantasma tem alguma coisa, os espíritos tem alguma coisa com cadeira de roda, velho. Quer mexer. Tem qualquer coisa pra mexer. Pode apagar as luzes ali. Ele quer mexer nas rodinhas, meu filho. Tá, rapaz. É inexplicável isso. Olha lá. Eu acho que todos os espíritos que, sei lá, tá no... No hospital, são cadeirantes. Meu Deus. Certeza. É, eu vou brincar com cadeira de roda aqui. Vou fazer um pega aqui. Brincar de... Velozes e Meninos Furiosos. Meu Deus. Alguns dos funcionários do hospital dizem que o objeto foi movido pelo vento. Enquanto outros, mesmo assustados, acreditam que a cadeira de rodas foi conduzida por um espírito. Cadeirante. Eu acredito no espírito cadeirante, eu acredito. Coitado do espírito, não pode nem se... Não pode nem vagar pelo mundo, ele vai vagar com uma cadeira lá de alguém. Meu Deus. Que é isso, acabou? Ih, acabou? Eu acho que acabou, hein. É, galera, é isso, né, velho? Assim, né? Não foi uma coisa assustadora, foi assim... Questão de mistérios. É, aqui, vídeos gravados por câmera. É aleijadinho. É, não tem pra onde correr, não, velho. Espírito, tem espírito que não tem perna, tem outros que tem perna. Os que não tem perna gostam de brincar com a cadeira de roda ali pra assustar os outros. Normal. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o seu like. Estamos ao vivo no YouTube, tá? A live do dia 15. Quem não tá participando aí pra tá vindo conversando aqui, resenhando no chat, perdeu. Mas vai ter outras lives, podem ficar tranquilos, tá? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Tamo junto, até a próxima. Valeu, falou. Tchau.